Onde tem cultura, a Vale está. Dos projetos que todo mundo já conhece, até aqueles projetos que todo mundo precisa conhecer. A cultura brasileira tem o nosso apoio. É valorizando essa cultura que crescemos e evoluímos juntos. Instituto Cultural Vale. Boa tarde, senhoras e senhores, bem-vindas, bem-vindos mais uma vez à Sala Cecília Meirelles. Esse é mais um concerto da nossa série Música de Câmara. Dentro da nossa temporada 2020, eu queria também dar as boas-vindas a quem nos assiste pelo canal 12 da NET e pelo nosso canal de YouTube, nessa parceria que nós temos com a TV Alerge. Essa tarde, nós temos a grande alegria de ter conosco o Quintessência Quarteto, um quarteto de flautas, flautas doces, que talvez seja um instrumento mais antigo da humanidade, mas que sofreu uma série de evoluções no decorrer do tempo. E vocês podem imaginar que um quarteto de flautas seja como um coral. Tem aquelas flautas que tocam mais agudo, que tocam médio, que tocam grave. E, dada a particularidade do som dessas flautas, o universo sonoro que nós temos, que nós vamos mergulhar essa tarde, é, de fato, um universo quase que místico. Eles vão fazer um espetáculo chamado Estações Impressionistas, que combina exatamente as estações portenhas, né, de Astor Piazzolla com a música impressionista de Debussy, de Ravel e de Erg Satie. E tudo isso transposto para dentro dessa sonoridade muito própria das flautas. Vocês vão ver, são várias, algumas já estão aqui, outras eles estão portando, vão trazer, e cada flauta dessa tem o seu próprio som, a sua própria expressão. Eu não posso deixar de agradecer aos nossos patrocinadores, a Petrobras e ao Instituto Vale, que nos permitem realizar essa temporada de concertos que se estende até dezembro, com mais de 80 espetáculos, e certamente também a FUNARGE, a Associação dos Amigos da Sala Cecília Meirelles. A vocês, um excelente espetáculo. Muito obrigado.
Nós somos o Quinta Essência Quarteto, como o João apresentou para vocês antes. Somos um grupo de São Paulo e estamos aqui, esta tarde, apresentando para vocês esse novo repertório, na verdade, a estreia aqui para vocês, desse repertório chamado Estações Impressionistas. Nesse repertório, a gente apresenta, na verdade, a gente está homenageando uma grande compositora chamada Nadia Boulanger. Essa compositora ela foi muito importante na formação de grandes compositores aqui na América Latina, mas também em todas as Américas. Né? Compositores aqui do Brasil, por exemplo, tem o Egberto Gismonti ou Souza Lima, foram alunos da Nadia. Lá nos Estados Unidos, Aaron Copland, por exemplo, também foi aluno dela. E essa tarde a gente apresenta para vocês obras de Piazzolla, que também foi aluno de Nadia Boulanger. E, além desse compositor, Astor Piazzolla, apresentamos para vocês também obras de Debussy, Ravel e Satie, que foram contemporâneos dela, lá no Conservatório, né, em Paris. Todos eles tinham alguma conexão com o Conservatório de Paris, mais ou menos no começo do século XX. Então, tudo isso acaba gerando esse repertório chamado Estações Impressionistas, onde a gente apresentou para vocês o Verão Portenho, de Astor Piazzolla, e, seguindo no repertório, Gnossiennes, 1, 2 e 3, de Erik Satie. Todos os instrumentos que apresentamos para vocês, né, que usamos nesse espetáculo, são flautas doces. Tem diferentes tamanhos, diferentes formatos, diferentes madeiras, todos de madeira, mas todos são flautas doces.
Alguns instrumentos aqui são modernos, inventados, digamos, de 1970 para cá. E, nessa próxima peça, algo inusitado, usamos instrumentos renascentistas, aqueles que eram usados mais ou menos no século XVI, 1500 e qualquer coisa, para tocar uma peça que foi composta no começo do século XX, por Henrique Satie.
Bem, como eu tinha apresentado para vocês, esse é o repertório Estações Impressionistas. Vocês já ouviram verão, é a vez do outono. Thank you.
e, antecipando o inverno, Pavana por uma Princesa Morta, de Maurice Ravel.
Bem, todos devem estar aqui se perguntando sobre, cara, que coisa é essa, né? Bem, como eu disse no começo, todos os instrumentos que usamos aqui são flautas doces. Alguns diferentes, né? Essa flauta torta, essa coisa grande, mas todos, assim, são flautas doces. Por que são flautas doces? É basicamente um apito, né? Onde? Ligado a um tubo com furos. Então, não tem nada que vibra, não tem palheta, não tem... o que vibra, na verdade, é o ar. O que vocês ouvem é o som do ar vibrando dentro desse instrumento. Mas esses instrumentos enormes, cara, são flautas doces? Sim, são flautas que são baseadas, elas foram inventadas mais ou menos lá na década de 1970, por um alemão chamado Joachim Petzold. E ele pensou, cara, os tubos dos órgãos são flautas. E alguns desses tubos são quadrados, né, o perfil quadrado, e de madeira. Então, se são flautas e são quadrados, eu posso inventar uma flauta que seja quadrada, assim como os tubos dos órgãos. E ele inventou essas flautas. Vocês veem que tem alguns tamanhos, a gente tem quatro delas de diferentes tamanhos. Agora vocês vão poder ouvir o som, é mais legal, né? A gente ouvir antes de falar muito sobre elas. Agora a gente apresenta para vocês Inverno Portenho, de Astor Piazzolla. E depois do inverno, teremos 15 minutinhos de intervalo. E voltamos depois com mais peças de Debussy e Piazzolla. Thank you.
Thank you.